Fala Tio Chico, sou mal acabado Opa Búfalo Beleza? Que é o Beleza, Búfalo de Campinas novamente Enchendo o saco Oi, Búfalo aqui Na alta da noite Vamos lá Então Tio Chico, aproveitando aí que o A live hoje tá mais filosófica, né? É Tava brisando aqui Enquanto o pessoal tava falando sobre Não ter moto pra test ride Do carinha lá da, da Pop 100 Financiou até o, os rein dele e aí, tio Chico, eu acho que isso tudo, de certa forma, tá meio que interligado, né? Por que, que eu falo isso? Se você pegar... Você falou, você falou da Royal, né? Que ela tem todos os modelos lá na loja e tal. Mas se você pega aí a Marra e a Honda, que são aí a, as líderes, né? Os, as mais. Outro dia também se falou que o brasileiro fala que Honda é Honda e tal. Cara... Acho que o culpado talvez disso tudo é o próprio mercado mesmo, né? Como que nós brasileiros nos comportamos em relação ao, ao consumo, né? Porque se a Honda vende o tanto que ela vende sem ter moto para test drive, você acha que ela vai se dar o trabalho de colocar isso daí, né? Pois é. É, não vai ajudar a, tipo, ela em nada, assim, porque ela já, já, eles já são líderes de mercado, né? E acho que eles... o que eles ganham dinheiro mesmo... Não é nem com a moto em si, é que essa questão do do banco, do crédito, né? Igual, não sei se o pessoal que tá ouvindo aí, se já assistiu aquele filme Fome de Poder, que tá no Netflix, eu acho que conta sobre o, o McDonald's. Mais ou menos que o modelo de negócio do McDonald's não é faturar em cima da venda de lanche. Eles faturam muito sobre, em cima do aluguel que é pago das é, franquias. das franquias. Então o aluguel rende muito mais do que a própria franquia em si, né? Então é só uma brisa aí, só uma filosofia <laughs> boa, que pô, a, a, você vai lá, os caras não tem moto para mostrar, não tem te moto pra fazer test ride, e mesmo assim a gente compra de olho fechado dá 500 reais de entrada e financia o resto até esquecer de vista. Então Acho que a Mara e a Ronda estão rindo mas rindo muito lá da nossa cara e isso vai continuar até que todos nós brasileiros façamos esse consumo consciente. Enfim, um beijo tio Chico, sou lascado. Um beijo Búfalo. E você quer saber o pior disso tudo? É que a Ronda, eu, eu vi um documento né, com o planejamento estratégico da Ronda e a Ronda não tem nenhuma perspectiva de dar mais ênfase ao nosso mercado ao mercado brasileiro tá porque eu vi nesse nesse documento que, que é um documento público da Honda né quem quiser quem entender inglês buscar é, o planejamento estratégico eu não sei se é de dois, acho que é 2022 da Honda a Honda Global tá e eles pegam algumas áreas do, do mundo né? e colocam claro América do Norte Europa Japão é prioritário e, e a Ásia... É um mercado que é em expansão... Eles querem focar na expansão... Por isso que vocês veem... É, Highness... Vocês veem algumas motos... Muito interessantes da Honda... Que a gente nunca vai imaginar aqui... Tipo CB200X... Highness 350... Mas motos assim que a gente... Cara... Por que não vem uma moto dessa para cá? Porque não é do interesse da Honda... Em... Aquecer o nosso mercado... Honda... Japão... E aí... Quando eu vi esse documento, o Brasil ele está por último. Brasil e mais dois países, né? Os mercados, né? o mercado do Brasil e o mercado de mais dois países africanos. Está por último. Então não tem é, é, ênfase. Não há ênfase nesses países, nesses mercados. Mesmo a gente tendo um mercado que. Eu acredito que seja um mercado é, promissor. Como eu digo, não temos monções, não temos neve, a gente vende moto todo dia, não tem terremoto, não tem vulcão, a gente consegue vender moto praticamente o ano inteiro. Mesmo assim, pelas dificuldades econômicas, os problemas econômicos que nós estamos passando, é uma economia, é um mercado, mercado, que eles não estão priorizando. Não, mesmo. Gente, não tem nem, nem perspectiva. Tá? Eu, eu vi isso no documento, não tem nem tipo, daqui a 5, 10 anos, nada, nada, tá lá. Botaram de canto, obviamente, que a Honda Brasil ela tem os planeja ela tem o um planejamento dela, mas eu tô falando do Japão, a matriz. Então você que é brasileiro, que tá achando que a Honda, é... eu mesmo tenho expectativa da Honda Brasil lançar um motor 350 monocilíndrico, duas motos, uma múltiplo propósito e uma naked. Obviamente que a Honda Brasil ela tem sua, sua, seu corpo de engenheiros, ela tem capacidade técnica para poder desenvolver motos aqui com muita competência, tá? Mas quando a gente vê a matriz, não há interesse da matriz nenhum de fomentar o um mercado como o nosso. Por isso que nós vemos um mercado pouco estimulado. Não estou dizendo que a Ronda Brasil não tem culpa, não. Mas eu tenho também essa sensação, pelo que eu vi nesse documento, que a Ronda Brasil ela também tem suas limitações. Porque a matriz Japão está cagando para o nosso mercado. Para vocês terem noção, esse, esse, esse planejamento estratégico vai até 2040. Eles têm lá nesse documento o um planejamento até 2040. Sendo que em 2035 as motos serão elétricas. Motos elétricas. E em 2040, todos os veículos da Honda serão elétricos. Todos. Todos do line-up, ou seja, do catálogo. Todos veículos. Ve... Estou falando do Japão, Honda Japão, tá? Quando a gente fala Honda Japão, é, é tudo, globo. Então, e aí tem vários mercados. Mercado. norte-americano, europeu, Japão. Então eles vão. Colocando lá qual o período que cada mercado vai ter sua é, é, mudança para mobilidade elétrica, para os veículos elétricos. Obviamente que o mercado europeu vai ser a partir de 2030, e aí vai. É, não sei se é 2030 ou 2025, já vão começar a vender algumas motos lá, mas fechado mesmo, 2030. E para agora, 2022, o foco deles, obviamente, motos de valor agregado motos maiores estão na Europa e América do Norte Japão mas mais na Europa e Japão e, e América do Norte e o que eles vêm de mercado promissor é o mercado asiático que é gigantesco tem bilhões de pessoas só na Índia um bilhão de pessoas na China bilhões de pessoas a gente pode falar tem, acho que são 3 bilhões quando a gente vê um mercado asiático, é um mercado que nós podemos falar de bilhões de pessoas. Obviamente que eles focaram no crescimento desse mercado, que é altamente competitivo. Tanto que eu falei até numa no, no outra live que a, a maior fábrica da Honda era na Zona Franca de Manaus. Não é mais. A maior fábrica da Honda fica na Índia. E foi inaugurada há, sei lá, 10 anos. Tem 10 anos essa fábrica. E já tem tudo, já fabrica tudo, já, já tem equipamentos de alta produtividade, robô, tudo, faz tudo nessa fábrica, tá? Assim como a fábrica da gente aqui na Zona Franca de Manaus, que era a maior fábrica da Honda até 2013, 2010, por aí. Não é mais. Isso é um ponto de observância. Para vocês entenderem o quanto o, o, o nosso mercado deixou de ser um mercado atraente. Isso, isso impacta em que? Poucas motos novas, um catálogo frio, poucas novidades para o lado da, daqui. Então a gente fica com CG, Brosta, motor 160 de plástico, motos pouco duráveis, para exatamente fazer o que você citou aí em relação a McDonald's: para poder girar. E é proposital esse, esse lance do motor de plástico para poder girar o mercado de peças. Poder e outra coisa, consórcio também. O pilar são três, são são três pilares da Honda Brasil: é venda de moto, é que aí a, a, venda, a alta venda de motos, né? Faz com que tenham vários, várias franquias que também dá grana para eles, né? E a Honda tem a maior capilaridade aí nos rincões do Brasil. E pelo que eu vi também, pelo até que um inscrito falou, são mais de mil concessionárias ou, E pontos de venda no Brasil. E aí eles têm venda de motos, venda de consórcio e venda de peças. Então são esses três pilares da Honda aqui no Brasil que fazem com que ela se mantenha aí com mais de 80% de mercado e continua a vender o mito do moto é Honda e que não existe mais isso de, de que moto Honda é, é durável, né? Principalmente quando a gente fala do motor de plástico e a Honda se mantém nisso. Aqui no Brasil. Infelizmente, o brasileiro continua consumindo e fazendo a roda girar da Honda. Que eu não, eu não sou contra a Honda, eu não acho a Honda. É, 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 a Honda teve um papel extremamente importante aqui no país e ainda tem. Mas lá atrás, ela teve um papel fundamental quando acreditou, quando em 1976, fez a, é, implantou a fábrica na Zona Franca. E que trouxe a moto mais importante para o mercado que é a CG. Né, que antes a gente tinha motos importadas, pouco. Confiáveis, pouco duráveis, sem assistência técnica, sem peças. A Honda revolucionou isso. Só que hoje, com a globalização, a Honda perdeu a, a, a qualidade da sua moto mais vendida e visou alto lucro com o mercado de peças, com a, a, a obsolescência programada reduzida. Nas motos 160 cilindradas O que faz girar mais peça E fazendo a crueldade Com o brasileiro, com o consórcio Que na minha opinião Deveria ser proibido no Brasil Assim como pirâmide é crime né, Modelo Ponzi é crime Esquema Ponzi é crime Eu não estou dizendo que consórcio é Ponzi Mas o esquema Ponzi é crime Modelo de pirâmide é crime Consórcio deveria ser banido do Brasil porque não tem vantagem nenhuma. Era um mecanismo, há, sei lá, há 20 anos atrás, para poder fazer com que o brasileiro pudesse acessar algumas coisas. Mas em tempos de crise, em tempos de oscilação, inflação descontrolada, o consórcio é a pior das formas de comprar. E a Honda se baseia nisso. Tanto que você vai na qualquer concessionária Honda, o cara, você quer comprar a vista, o cara vai lhe direcionar para fazer um consórcio. Alegando que no consórcio você vai receber a moto antes. E que se você pagar a vista... Você vai receber daqui a 90 dias... E se você fizer o um consórcio... Você vai receber em 30... Aí o trouxa cai... Sendo que no consórcio ele vai pagar mais pela moto... Então... Foi legal você comentar isso, Búfalo... Para as pessoas entenderem que... A Honda... Se, se continuar nesse mar calmo aqui no Brasil... Nada vai mudar... A própria Honda Japão... Ela vai dizer... Cara, tá tudo bem lá no Brasil como tá Então com 80% de mercado... Não vou mexer, não, cara. Tá tudo bem lá. 80% de mercado, tá show. E cadê a disrupção? Cadê? Cabe a você que tá me assistindo. E o que, que é, tio Chico? Boicotar a Honda? Não é. Não é boicotar. A Honda tem bons produtos. Tem CB500X, F, motos de alta cilindrada. As scooters são excelentes. Mas se vocês afetarem a base, esses três pilares da Honda, vender moto de 160 cilindradas, que é uma porcaria. Ou forçar com que a Honda faça os motores melhores, parar de consumir consórcio, <laughs> e, e por consequência, se parar de vender moto da quantidade que eles vendem, vai afetar o setor de peças, talvez não, não a curto prazo, mas a longo prazo. A Honda vai começar a se mexer. Porque o Japão vai falar: opa, perdemos os 80% de mercado, perdemos aí 10%. Acendeu a luz vermelha. Precisamos nos mover lá, o mercado brasileiro tá com alguma coisa aí. Chegaram players novos, o brasileiro abriu o abriu olho aí, não vai consumir mais essas bostas que a gente está vendendo lá. O que está que acontecendo, Honda Brasil? Aí a Honda Brasil vai falar, pô, porque perdemos a competitividade. As motos não tem mais durabilidade como a gente tinha, porque a gente precisou girar. E o brasileiro abriu os olhos para motos mais interessantes. Então a gente precisa... foi assim que aconteceu lá. No início dos anos 2000... Quando teve aquela invasão de chinesa... Moto porcaria... Mas que ainda assim tinha freio a disco... Nas duas rodas... Às vezes em uma, mas tinha freio a disco... E na época a Honda só tinha freio a tambor nas duas... Painel com LCD... E outras coisas... Que não existia aqui no Brasil... Aí a Honda teve que se mexer... por quê Porque o brasileiro começou a virar o olho... Mesmo a moto chinesa sendo porcaria... Que a gente viu depois... Que naquela época veio muita porcaria... Ainda assim, o brasileiro virou o pescoço. Ao invés de ficar só olhando pra Honda, virou o pescoço e falou: opa, moto legal. E fez com que a Honda corresse atrás. Então, esse é o momento da gente refletir e pensar: vale a pena você comprar só porque a moto é Honda? Só porque você vai em qualquer padaria e acha a peça? Sendo que o ideal é você ter uma moto mais durável, que quebre menos, que você não tenha tanta manutenção? Pense nisso. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoiase chico -sepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.